Pessoal, sejam bem-vindos a estar aqui do canal Games do Tema, estamos aqui para mais um vídeo. Pessoal, no dia de hoje, como vocês já viram, estamos aí para um braço direito, né? Estamos aqui com o Caricas. Boas, pessoal, aqui quem fala Caricas. O Cariquinhas. Pessoal, só para avisar que eu costumo jogar o braço direito. Eu estou o Silver 2, já nisto, é verdade. Eu só jogo nisto aqui para trollar, tipo, para fazer energia diffuse, essa coisa. Eu não sou gajo de jogar isto, porque eu no meu rank é Gold 3. Ah, por cima deles. No aquecimento. Não, estou agora. Ah, por isso é que eu não posso. É. Putz. Que viola. Que viola que tomei eu. Pessoal, deixem já o vosso like, vamos tentar chegar aqui a 30 likezinhos, 30. Só peço 30. Oxe, que bala! Estima de rajada. Yeah, mas de modo arranjada só dá para perto, porque para longe é uma merda. Você está no neto. Está de lado. Deixa de ser difícil. Uma merda. Bora lá. Queria que tu vais aí pelo monster, aí por baixo. Tentas atraí-los para aí, tenta não morrer, que eu vou aqui por cima. Não me roubou assim de difícil. Então não morreram. Os dois para mim, isso despacha-te, caralho. Estão os dois lá. Easy, my rap. 56 ou gajo atrasito. Agora puxa de pistão. Tens que fazer esperar. Leva-te a bomba por baixo. Tens que fazer esperar. Tens que se atraírem para aqui. Vai para ti. Que é para depois eu. Tens que vou acampar. Nas costas. Calma, calma. Onde é que está a chitar? Ah. Onde é que está a chitar, Games? Qual? Eu acho que matou. Ah. Bora dar aí, bora dar rush monster. Não me dropes a bomba, não me rushou a bomba. Tá aqui. Vou estar short pegado. A planta. Aqui. Bom eco, antes de jogar isso. Toma a bomba. M4-11, os caras estão merda, mas bora lá. Lá vai a bomba. Eu ando aqui com a bomba, esquece. Fog! Tem que pôr o short. Calma aí. Ixi, esqueci de comprar o tiro. Fudeu. Está lá. Está atrás de pelo menos 90. Vou pedir vir para o monstro. Queres boost ali? Não, não, cuidado no monstro. Teve shot.
Que é onde? Pior, vamos. Tu nesta bala acertavas. Nessa bala te deu matar. Vai por ali, por baixo. Por onde? Eu estou a fechar isso. Acho. Onde? Tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá atrás. Tá aí, tá aí, tá aí, tá aí, pra aí, tá aí, pra aí. Tá aí, pra aí. Anda, desarma. Quanto, mas é. Eu podia ter morto, só que eu não queria disparar nos pés. Aí, todos. Traz a bomba. Throw his lock. Posso pegar a flash, vai ser. Throw in the flashbang. Ali. É, caralho, não consigo mandar flash disto. Opa, não sei onde está a flash. Ah, lá. Ah, vou morrer. Está atrás de mim. Sai algo. Acertaste? Eu queria ter ele aqui para subir, eu queria puxar pela pista, mas estou a puxar pela faca. Já por ali, onde está ali. Let's call my brother! 4-3. Oh, eu não curto muito jogar isto. Se queres que te diga, principalmente overpass. Gosto mais jogar a. Terrorists win. Foda-se, mãe, que eu sou. Mas já reparaste quando eu venho gravar, eu jogo uma merda. Bora, vai para ali que eu vou aqui para cima. Ixi, caralho. Comprei diffuse e dois flash. Vai para aqui na frente, passa rápido. Go, go, go! O spawn é diferente. Eu vou jogar aqui. Calma, não pico. Toma para short. Eu sou meu. Cuidado, vou flashar. Puxei. Calma, calma. Counter terrorists win. Há um pequeno problema. Olha para a arma que eu estou. 4-1. Seja isso. Decoy. Está aqui gente short, acho. Não estou bom. Ixi, okay. 79. Oh, tá. E eu também 79, matou de pista. Oh meu, que puta de timing, oh, mas estes gajos. Timing do caralho, meu. Foda-se. Queres chegar monstros? Bora chegar, vamos lá, vamos lá. Mais posições.
deixa os gajos avançar. Isto é uma furosa. Estou aqui a subir. Este gajo está a citar, puto, de certeza. Vamos a pegar, é como se eu furar. Não, meu. Foda-se. Olha lá, que você está para aqui. Oh, eu estava a clicar no filho da puta do coiso para meter a puta da mira. Esta merda não mete, meu! Foda-se! Oh. Sempre que vem gravar, mas estou a falar, só sempre que vem gravar, esquece. O jogo está quieto. Move it! Sempre que eu venho gravar um competitivo, perco sempre competitivo, sempre. Super. Isso. Como? Algo. Deixa. Eu dropo. Dropas-me um 4x4. Ah, não, dropas. Fazer um spray, tenho já por cima do gajo. Sim, estamos com a nossa. Move it! Isso é um piso, caralho. E vais ganhar. Está tudo a jogar comigo. Eu já ia levar um headshot. Se acertasse. Canape! Fire the hole! Que é o meu short? Ixi, está bem 56. Estou a jogar para caralho, né? Dropa para uma M4. I'm fine. Go! Eu não perco. Smokar o short, smoke o short. Smoke! And you. Uma toda fodida. Não sei o que fazer. Ah, sério, posso subir. Estão os dois aí. Eu esperei. Tens de limpar de dedo. Tens de abrir uma dedo. Eu comprei. Estava a andar um bocado rápido. Ai, tu derrubaste uma dedo para cá. Let's go, let's go! Se quiseres, podes ver que eu vou saltar. Laying down smoke. Laying down smoke. Estava a fazer. Estava a morder. Estava onde? Ah, não sei. Foi isso. Vamos. Calma. Deixa-me matar desse para me ganharmos. Pessoal, até espero que tenham gostado do vídeo. Deixem o vosso like. Aproveitem se fosse inscrito. Pessoal, fui! Obrigado!